Cuidado pra não coisar, pra não cair. Ó o cheiro, gente. Isso, nossa, que delícia. Sal, precisa colocar sal lá. Sal. É, o sal ajuda, né? O sal ajuda. Acho melhor direto na panela o sal, né? Tá dentinho. Sal grosso? Sal grosso. Uh-huh. Eu gosto de sal grosso. É. Você bota atrás da porta de vez em quando? Não. Pra limpar as energias da casa? Eu já fiz muito, Chico. É, hoje não. Eu já fiz muito. Sabe como é que eu fiz um dia desse pra limpar a energia da casa? Diga. Deixa eu te contar. É, a gente tem costume de orar antes de dormir. Ou se eu tivesse no meio do dia e me desse um desejo de orar de supetão. Chico, eu tava aqui um dia desse, Deus me fez largar tudo, ir pro meu quarto, pegar o véu, botar na minha cabeça, dobrar o joelho e orar por você, Chico Abelha. Por mim? Por você. Será que eu tava precisando? Não sei. Eu esqueci o dia até e mas você não viu nada não, né? Você não. Só sentiu. É. Eu senti. Eu tava lavando louça, cuidando das minhas coisas, de repente me bate aquele negócio dentro de mim. Vai orar pelo Chico. Entra no meu quarto, fecha a minha porta, bota o meu véu, dobra meu joelho, a oração específica para Chico Abelha. Não sei onde ele tá, não sei o que é que tá passando, não sei se tá precisando, mas o Deus que nós serve, que vê tudo, o Deus que tá aqui e tá lá com o Chico, Deus sabe por quê. E essa oração foi para você. Legal, mas não era de agradecimento, era por causa que... Era uma oração como de proteção. Proteção, uma, né? Uma oração de proteção, para Deus te proteger, te guardar, te livrar de todo mal. Não sei o que estaria se passando. Agradeço. Mas Deus o sabe, Deus fez orar por você. Entendeu? E assim foi um dia desse, eu orando de dia, eu e meu esposo, dobramos o joelho, falei, amor, vira e mexe, fala, amor, vamos fazer uma oração? Vamos, tô sentindo fazer uma oração, vamos. Bom aqui. E a gente, não, amor, pode pisar, que eu vou contando, pode pisar bastante. E aí, Chico, fomos orar, e Deus me tomou numa linguagem, naquela oração, e me levantou da oração e me fez andar na nossa casa inteirinha, de cômodo em cômodo. O que é tomar numa linguagem? Tomar numa linguagem, uma linguagem diferente que não é a nossa. Não é a língua que você não, conhece. Não, enrolou a língua e já nem eu não sei o que estou falando. Você não sabia o que estava falando. Não, é uma linguagem que enrola a língua e começa a falar uma língua que Deus conhece, entende e tal. E ali naquela linguagem, Deus me fez andar na nossa casa, de cômodo em cômodo, de cômodo em cômodo. Como se tivesse alguma coisa atrapalhando a gente aqui, como se tivesse uma energia ruim. Ah, como se... Ah, por isso você lembrou que estava limpando, lembrei, né? Lembrei de limpar, porque, como você falou, eu já fiz isso muito antes, botava um copo com água. Sim. É, com água e sal, né? Atrás da porta. Hoje não mais, mas Deus me fez fazer isso. Eu estava orando, Deus me levantou da oração, me fez sentir, me tomou numa linguagem e ele continuou, meu esposo continuou lá
ajoelhado orando, e Deus me fez, você foi passeando Deus pela me casa, fez andar nessa casa inteirinha e repreendendo o mal, algum mal que tivesse por ali. Uhum. E através dessa oração, Chico, foi que as portas se abriu pra gente te conhecer e começou foi fluir as coisas na nossa vida, lembra, amor? Não, peraí, mas... mas você já me conhecia do canal, então. Você não sabia que... Foi depois que você veio aqui, Chico. Não, foi antes ou depois? Não, foi antes do Chico vir aqui. A oração que Deus me tirou dali e me fez andar na casa e orar em cada cômodo foi antes de conhecer você. Mas não era pra mim, então. Era uma outra vez isso. Foi uma outra coisa. Ah, entendi. E através daquela oração foi que as coisas começaram a fluir, entendi, a ponto de encontrar o Chico Abelha, tá, e vir aqui. Então senti que podia encontrar, ter alguma coisa. Você me mandou mensagem. E eu respondi, né? Assim, muito na lata. Eu achei tão engraçado, interessante. Falei, nossa, o Chico é tão ocupado. Mas quando pra ser, viu? É. Eu já reconheci logo que valia a pena vir aqui. Então, na hora. Então, Chico. E através, então, como eu te falei, através daquela oração de repreender mal alguma energia ruim, é que fluiu... Nosso encontro aqui. Nosso encontro. É que tudo... Olha, no pé do Chico, meu Deus do céu. É a beluga, mamãe. A beluga já gostou, né? É. Ela já, falar, é que eu dei carinho pra ela. E aí, peraí. E aí, Chico, o que acontece? Que beluga é isso? Aí. Fale. Então, a sua oração que Deus fez orar por você foi um outro dia. Foi depois que a gente já se conheceu. Que Deus me tirou dos meus afazeres e me tocou para me orar por você. E como a gente não sabe, mas Deus vê tudo, que Ele é onisciente, onipresente, onipotente, Deus está em todo canto, eu falei, eu não sei, mas vai que o Chico está passando por algum apuro, sei lá. A gente sempre está, tem os momentos altos e baixos, né? Não, Chico, às vezes, Chico, você está no canto, você pode estar correndo perigo, você nem viu. Nem sabe, né? Deus livrou de você de alguma coisa que você nem percebeu. Eu penso isso às vezes. Pois é. Sabe quando as coisas dão tudo errado, eu falo assim, é porque ali era pior do que o que está acontecendo aqui, né? Mas nós estamos em constante oração, Chico. É. Porque Deus me tirou, assim, para orar por você. Sabe? Deus me tirou. Por um comentário que eu vi no vídeo, Deus me fez sentir que o inimigo estava armando um laço para você. Sei. Entendeu? Eu falei para mim, assim, vamos orar para o Chico, que o inimigo estava armando um laço para ele. Você viu um comentário lá? Eu vi. Por um comentário que eu vi. Sabe? Então Deus tocou de nós, sim, para orar por você. E nós temos orado. Sabe? Nós temos orado muito. E tem muita gente orando por você, Chico. Sabe? Porque você é um escolhido de Deus. Você pensa que o inimigo está contente porque você faz um trabalho desse para Deus? Você está trabalhando para Deus, Chico. É. Sabe? Esses vídeos nossos estão nos quatro cantos do mundo e não é para a gente se engrandecer, não. É para engrandecer o nome santo de Deus. Então aquele adversário não fica contente com isso. Porque você está sendo um instrumento na mão de Deus. Verdade. Mas você crê que nem... Não vai cair uma folhinha dessa assim sem Deus permitir na tua vida, não, Chico. Verdade. Viu? Mas eu sinto que eu tenho muita proteção. Você tem. Que nem vocês estão falando isso pra mim, eu tenho certeza que outras pessoas também fazem a mesma coisa. Ah, com certeza. E quando eu vou andando pro meu caminho, eu falo, eu tô protegido. Protegido. Eu tô protegido. Mas fico atento também, né? É verdade. Não vou vacilar, não, mas vou dar de louco. Mas tem perigo? Oi? Ficou bom? Tá bom. Ficou. Mas tem... Deu certo. Deu certo. Mas tem perigo, Chico, que a gente nem percebe. Sim, mas sim. Mas Deus percebe. Meu amor, tá aqui já o tempero. Aqui, opa, Chico, lá o tempero. Será que esse sal vai dar uma quantidade não, de coisa? Não, eu vou pôr mais. Sal, né? Alho, coentro, pimenta do reino e cominho. Cadê o cominho? Bota o cominho, não pôs ainda. Bota o cominho aqui. Cominho. Pó. Vai pacotinho inteiro, não? Gente, não, só tem um pouquinho só. Gente, esse é o tempero. Não põe muito cominho para não ficar muito forte. Ah, é a panela muito grande. Muito. É, a panela é bem grandona. Gente, aqui, ó, deixa eu... palpite, todo mundo dando palpite. É, deixa eu falar uma coisa. Não, Chico, mas você é bem-vindo. Ô, Chico, você é da casa, Chico, você é nosso filho. Bom, eu me sinto, né? Lógico, graças a Deus. Que Deus deu você como filho. Você é nosso filho. Ih, Chico, depois nós vamos falar da cozinha do barro, né? Vamos. Vamos. Ó, o tanto de tempero. É cebola também, amor? Não. Não? Cebola não. Cebola não vai? Não, não. E outra, o tempero não é frito, gente. É, eu vi. Não, não é frito, nada frito. Aqui, meu amor.
Se você fritar, ele vai mudar totalmente o sabor. Uhum. Entendeu? Sim, e o sabor dele é... Nossa, Chico, olha que delícia. Vai ficar bom isso, hein? Você já comeu essa comida? Não, nem sei o que é isso. Por isso que eu pedi pra você fazer, porque pra mim é muito novo. Nossa, Chico, você nem nunca comeu. Não, você nunca comeu isso aí, não. Ah, mas isso olha é uma comida forte, né? É, mas olha o que eu falei da pimenta do reino. Isso é pra trabalhador braçal. A pimenta do reino inteira. Ah, ficou inteira. Ficou, porque... Ah, a gente mastiga, ué. Vou ver. Opa. Então, cuidado, Chico, cuidado. Não, não vou cair, não. Cuidado. Então, Chico, esse aqui é... Eu, Carminha, criança, deixa eu te falar. Eu, criança... Com 7, 8 anos, eu estava lá em cima do fogão, na casa de mãe Chica daquele povo lá que eu falei, mexendo uma panela de barro desse tamanho, com uma colher de pau desse tamanho. Eu era pequena, magrela, subia em cima do fogão. Juntava a saia aqui, que era o vestidão, e eu estava mexendo um panelão desse para os trabalhadores. Quando era de tardezinha, assim, 4, 4:30, chegava aqueles trabalhadores. Era, não era pouquinho, não. Era 20, 25. Então a panela era umas duas dessas. 30. Era desse tamanho a panela de barro. Era um panelão de barro. De barro? Panela de barro. Era aribé, você tá falando? Não, o aribé, ele é desse tamanho. Aribé é raso, ele é aberto. Né? Ele é aberto. Parece uma bacia, o aribé de barro. Esse que você tá falando era panela mesmo. Panela. Então eu tava lá em cima do fogão, mexendo um negócio desse pros trabalhadores comer. Pra janta. Uhum. O almoço era angu. Angu com carne, angu com leite. Angu, que a gente chama aqui, é parecido com polenta, né? Isso, lá... É um milho. Lá a gente botava o milho de molho para moer no moinho, fazia aquela massinha fresquinha. Botava uma panela com água no fogo. Quando a água fervia, que a gente ia com a massa para fazer aquele angu. Isso é angu. É. Agora vamos botar na mão para não lamber a colher de pau. Senão o povo vai falar, né? Deus me livre. Não, gente. Nossa, Chico. Tá bom. Meu Deus. O coentro. Agora vai desse tanto de sal. Cheio. E vai mais um tantinho. Sabe por quê, amor? A carne foi feita sem sal. É, essa carne não é salgada, né? Não, ela é fresquinha. Isso foi todo sal que você colocou? É, mas aí eu vou mexer, esperar ele derreter pra ver se tá bom. Pra ver se pegou o gosto, né? É... Pode falar no irmão Jeová? Pode, não, vamos falar, peraí. Então deixa eu ficar desse lado aqui. Que eu acho que eu fico cuidado mais... Aqui. Cuidado. Não quer é que segura você aí, Chico? Não, não precisa segurar, não. Chico. Aqui eu fico mais uma cena melhor. Mas, diga. Mas não tá quente. Chico, pode falar como é que essa carta chegou até nós? Como que ela chegou? Pode. O porco veio andando? Não? Ah, não, não, agradecer a pessoa. Foi, tô brincando, vai, gente. Não, pra agradecer como é que foi? Pode agradecer, pode. Vai. É, o irmão Jeová. Irmão Jeová, a gente quer lhe agradecer. Primeiro a Deus por ter feito esse nosso encontro. Primeiro a Deus, segundo o Chico Abelha, que foi através dele. O Chico, assim, ele é um instrumento de Deus para... Como é que eu vou pra unir as pessoas, eu acho. Pra viu? Unir. Chico. Pra lembrar que nós somos irmãos e que nós precisamos dar a mão pro outro. Eu isso. acho que é esse que é o meu trabalho. Isso mesmo, Chico. É isso mesmo. E aí, a gente tava sem carne, viu? Porque a carne tá cara. Quando foi um dia desse, eu fui no mercado, meu esposo falou assim, mô. Eu falei, mô, nós estamos sem mistura. Aí ele falou, sabe o que você faz, amor? Compra meio quilo de bife de frango, que é mais baratinho. Uhum. Que é o peito de frango em bife. Eu falei, tá bom, então eu vou. Quando cheguei lá, eu comprei um... Eu digo, ah, não vou comprar meio quilo, que é muito feio pedir meio quilo. Eu vou comprar um quilo. Ah, onde você tirou que é feio, Carminha? Eu comprei um quilo. Imagina, você mora sozinha, você... É, mas meio quilo. Eu comprei um quilo, um quilo de bifinho. Falei, moça, eu quero um quilo de bife de peito. E aí, nossa, isso aqui tá uma delícia. Pena que o cheiro não dá pra ir pra aí. Não dá pra você... Mas a gente explica pras pessoas o cheiro. O cheiro, aí elas pelo menos podem imaginar como que é. E aí, Chico, eu vim embora com aquela carninha e cheguei, fiz aquele bife, almoçamos. Quando foi à tarde, o irmão Jeová chegou aqui com mais de 20 quilos de carne.
com esse porco aí? Não, esse porco já estava, essa metade do porco já estava no congelador, mas nós estávamos guardando para os irmãos que vêm aqui. Eu falei, irmão, não pode comer a carne que é para o irmão, vamos deixar aí. Vou comprar então um quilinho do bife para nós comer. Uh-huh. E deixa o porco para fazer para os irmãos. Quando vier a turma aí. Isso. Aí cheguei e tal, daqui a pouco o irmão chegou. Esse porco já estava guardado, ele chegou com mais de 20 quilos de carne, de linguiça. Congelado. É. Aí eu falei, não, esse ele passou no mercado. Não, eu pensei que ele você não falou que ele tinha um sítio? Que é... Esse porco veio do sítio dele. Esse porco aqui, essa metade congelada. Isso. Mas a carne de vaca com a linguiça, que ele passou no açougue. Duas caixas cheias, ele passou no mercado famoso de São Paulo. Tá. Aí eu falei, ô irmão, se aqui essa hora, ele falou, irmã, eu estava na minha casa e Deus mandou eu ir no mercado e fazer essa compra para a irmã. Aí eu contei, eu falei, irmão, aquele porco eu guardei para os irmãos que vai vir aqui. Eu não podia mexer na carne, que é para dar o almoço para os irmãos. Aí eu comprei o bifinho do frango. Aí ele falou, pois agora Deus mandou duas caixas de carne para você, irmã. Aí você deu os frangos para os cachorros. Comemos. Nós comemos. Mas assim, sempre sobra. Sempre assim, sobra, pra eles. Chico, nós nunca fazemos uma panelinha só pra nós dois. Uh-huh. Sempre sobra bastante. Eu vejo, é igual a Alexandrina, ela nunca faz de pouco. Não, nós faz de bastante. Quem aparece, come. Chico, a gente aprendeu isso de criança, sabia? É. Por exemplo, a gente tava lá no norte fazendo um almoço, aí ia passando aquele... Às vezes a gente nem conhecia, Chico. Passando a cavalo, quando parava lá. Ô, senhora, me dê um copo com água. Tá. Ô, moço, desapeie. Sabe o que é desapeiar? Sim, descer, né, do desapeia, cavalo. Amarra o cavalo aí. Amarrava o cavalo. Bora entrar. Entrava, tomava café e almoçava. E se tivesse outra família, almoçava também. E era gente cheia. Passante, assim, vocês nem conheciam, não? Não, às vezes não conhecia. Às vezes não. Parava para pedir um copo de água e acabava sentando e comendo junto com todo mundo. Bonito. Porque isso. Naquele tempo a gente ainda confiava em todo mundo, Chico. Né? Tinha bastante pessoas que a gente conhecia, que passava, mas tinha aquele que não conhecia. É. E parava, tomava água, tomava café e ainda comia junto com nós. Você tá vendo, Chico, esse caldo como ele tá grosso agora? Tá engrossando. Tá vendo, né? Tá. Então, ele tá grossinho. Mas é importante não esquecer de mexer, né? Porque... Porque ele vai grudar. Pode ser que grude, né? Pode ser que gruda. Chico, você tá sentindo o cheirinho da fumaça aí? Não, deixa eu ver. Você não tá sentindo? Ah, agora eu tô. Como não, é que tava vindo a fumaça, né? Agora tá vindo o cheiro. Vai falar disso e cortar o coentro, né? Ah, vai o coentro isso. Fresco aí, né, no final. É, o coentro fresco, por que que eu não ponho o coentro fresco aqui senão em cima? Ele perde, né? É. Não, ele azeda. Ah, é? Se você tacar coentro aqui, então cebola crua, ele azeda todo. Vai fazer um arrozinho também, não? Não, isso aqui não vai nada. Não come isso com arroz. Isso aqui é o prato, só isso e pronto. Não vai arroz, não vai salada, não vai nada. É do jeito que os trabalhadores comiam, né? Do mesmo jeitinho. Lava um pacotinho sábio daquele e... Vamos servir o almoço já, Chico, né? Já vai comer? Eu só tô mexendo. Gente, nós acabamos de sair da mesa do café da manhã. Mas já é meio-dia, Chico. Meio-dia? É, tá brincando, não é se não. Se não for, é 11 e pouco. 11 e 15. Ah, 11 não, e 15. Por mim, eu sento aí como, não tem problema, mas... Eu acho que ficou meio cedo. Tá muito cedo? Eu acho um pouco. É, você que sabe. Vamos então fazer o seguinte. Vamos. A gente vai mostrar as roupas lá. Ah, que você fez umas roupas pra mim, não fez? Isso, fez, Chico. Eu encomendei duas bermudas e um colete. Isso, nós vamos testar agora, ver se ficou bom. Ver se ficou boa, né? Se a mulher é boa cozinheira mesmo. Costureira. É, costureira, é verdade. Vamos ver o sal. Ai, tá insonso ainda. É. Eu achei que era pouco mesmo, mas... Eu não ligo muito pra... Mas, bote um pouquinho pra mas mim. Mas sabe por que que é... Sabe por que eu ponho pouco, Chico? Porque o sal grosso, ele engana a gente. Ah, ele demora mais pra demora. Dissolver, né? Quer uma colher pra você provar? Não, vai na mão mesmo. Imagine. Olha lá. Sente o sabor, Chico. Vai sente lá. O sabor. Sente. Não tá insosso não, fia. Não tá insosso? Não, senhora. Então deixa, então tá tá bom. Delicioso. E o tempero? Tá tudo bom. Nossa, muito bom. Muito aí bom. Depois que botar o coentro em folha, vai ficar mais gostoso ainda. O coentro em folha vai em cima do nosso prato. Sim, em cima do prato. Isso. Que é daí se não azeda, né? Isso aí que azeda. Você falou. Se a gente jogar o coentro aqui, ele vai azedar. Tá bom. Então tá, ó, por mim tá muito bom. Não tá precisa bom. De sal, não.
Mô, vamos tirar do fogo, ela tá pronta. Não vai deixar mais. É, senão não ela vai deixa mais? Não, não vai nem deixar mais. Nem aqui no cantinho? Não, aqui no cantinho ela pode até ficar, mas aqui não, porque ela vai grudar. Ela vai grudar se deixar aqui. Ô Marival, ela tá querendo almoçar agora. Já? Não faz 20 minutos que nós saímos da mesa? Não, vamos mostrar a roupa. Ela tá doida. Vamos mostrar a roupa, tá muito cedo. Deixa a barriga esvaziar um pouquinho. Aquela não jantou ontem, Chico. Ah, foi isso? Cadê meu pano pra tirar a panela, meu filho? Tirar, por favor. Tá quente isso? Muito quente, muito, muito. Nossa, muito quente, Chico. É. Nem dá. Muito, muito. Muito. Deixa só, deixa naquele cantinho e tampa essa boca aqui. Deixa o foguinho pra cá. Ah, aí sim. Eu acho que dá pra deixar aí nesse cantinho mesmo. Aí, aí sim. Pronto. E a colher não deixar aqui dentro. Isso. É, Chico, logo nós vamos ter uma... Por isso que é bom ser magro, né, Chico? Porque por isso que é bom ser magro. A gente tem uma agilidade. Pode pisar em telha. Chico, eu engordei, Chico. Você engordou esses tempos? Engordei. Mô, essa abóbora vai estragar. Chico, ixi, essa abóbora. Vou fazer doce dela semana. Ó, essa abóbora, eu falei pra ele, corta essa abóbora, faz doce, vende, doa pro povo, senão ela vai acabar estragando. É. Né? É, estragando, assim, não vai perder, né? Porque dá para as galinhas. Dá. Vou fazer doce dela. As galinhas comem. Essa aqui, Chico, vai fazer um ano que ela tá aqui, ó. Ah, vamos explicar antes. Eu acho que já fez um ano que ela tá aqui. Um ano? Um é ano. É de vocês aqui, não? É da nossa roça. Fez um ano, essa aqui. Essa aí eu chamo de paulistinha. Essa é a paulistinha, ela dura, né? Mesmo. Ela dura de um ano pro outro. Me explique, ó. Isso aqui é casca de cajueiro? Casca de cajueiro, Chico. Essa casca. Como é que de cajueiro chegou aqui? Pra que serve? Essa casca de cajueiro, ela é pra dor de coluna. Chico, tudo que é travento, sabe o que é travento, né? Sei. Trava, junta a boca. Serve pra dor, serve pra coluna, serve pra. Eu não sabia. Ossos. Então, por exemplo, caqui verde, que tem. Pode ser bom também. É. Porque ela é travento. Aqui, né? A gente chama de sica. Ele é marrento. É? Que é amarrento, travento, isso, aqui isso. A gente fala tem sica. Tem sica? É. Então, ele sabe por que eu descobri isso? Porque esse aqui é marrento. Você descobriu com os antigos isso? Não, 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 eu descobri assim... Observando. Observando. Por exemplo, esse negócio aqui, ele é travento, ele é marrento. Ele é bom pra dor. O saco do Adão, ele é marrento. E ele é bom pra dor. Esse negócio aqui, você sabe o que é esse aqui? Isso não é o de caju? Que não, esse é outro. Não, esse aqui é... Ai, meu Deus, como é o nome disso? Ele é barba timão. Ah, esse também é travento, né? Barba timão, ele é travento e ele é bom pra dor, pra infecção. Esse aqui veio da Bahia. Ó. E essa aqui, essa casca de caju, ela veio através do meu sobrinho. Meu sobrinho é assim. Eu ligo e falo, meu filho, quem vem pra cá? Fulano, então manda isso pra mim. Ele vai mandando. Aí vem as encomendas. Isso. Aí isso aqui eu tenho que tirar esse mofo, dar uma ajeitadinha nela, é, pra botar na água. Ah, esse verdinho é mofo? Esse aqui é mofo. É, então precisa lavar. Lavar. Aí eu lavo com uma escova, bonitinho, boto no sol pra secar. Aí aqui o que faz? Ele nem vai ser cozido e nem vai no vinho, ele é colocado na água. Na água. Simplesmente e assim. E você toma água? Toma água. Você pega os pedacinhos, corta, que é pra... Quanto mais miudinho... É, vai saindo mais as propriedades. A propriedade, né? pra água. Aí você pega uma jarra e põe ele lá dentro e põe na geladeira e vai tomando. Uhum. Entendeu? E é pra dor. Aí agora, e esse aí vai tomando um, dois dias, né? Não é bom deixar isso muito tempo, não, né? Não, por exemplo, quando você prepara, não é bom você deixar ele velho na geladeira. Velho? Não. Sim, é isso que eu tô falando. Você já põe na geladeira e já toma. E já toma, é. Você faz a quantidade e toma hoje. Sim, eu acho melhor, é. Amanhã você bota a quantidade pra amanhã. É. Não bota lá um tantão pra beber uma semana. Porque não, isso envelhecido é não é bom, é. Não, não é bom. Tá? Escuta, feijão de corda? Isso aqui, esse, né? Feijão de corda, ele é da nossa roça. Ah. Mas, Chico, choveu tanto que nem deu feijão. Deu não, pouco. Deu pouco ainda pra colher. Tem, mas muito pouco. Pelo tanto que foi plantado... Era pra dar muito mais. Ó, né? Esse feijão de corda é daquele que nós fizemos agora. Uhum. Entendeu? Ah, é dos seus? Não. Aquele veio do norte junto com esse. Ah. Aí tirou uma parte e plantou e a outra guardou. Entendi. Entendeu? Essa fruta aqui... Essa fruta é o cruá. Cruá, isso. Que já faz um tempão que tá aqui também. Ele é para fazer suco, geleia. Vocês ganharam, compraram?
Isso aqui nós ganhamos. Ah. Nós ganhamos da pessoa que nós compramos. Esse é um amigo nosso. Nós compramos a abóbora. Abóbora. E essa aqui a gente ganhou. Essa aqui é uma abobrinha que ele deu semente né? pra nós. Isso aí parece até de mentira. Não né? parece de brincadeira? Parece de criança brincar. Parece. Então, essa aqui é. Moranguinha. Ganhamos a semente e plantamos. Aí deu essa. E ela é mini mesmo, é né? É mini mesmo. Mini. Bom, acho que acabou as bruxarias agora, é tudo... Acabou. No... Esse aqui é o... É maracujá. O maracujá do só Chico. Só que deu pequenininho. É. Aí você vai buscar lá no pé depois. Tá mas... bom, vamos lá. E esses aqui a gente sabe que já é o que é o mel, o nosso mel. Ah, o mel você nem falou, né? É. Então, esse aqui é aquele mel que foi falado nos primeiros nos vídeos. Vídeos, né? É, tava nessa garrafa, eu comprei dessas vasilhas, mais bonitinho, ele fica lacradinho, ninguém então, abre. Então, Carminha, eu vou falar um negócio pra você aí. Eu que já fui apicultor, a gente tem a prática de colocar mel em vidro de boca larga. Porque o mel, ele endurece, cristaliza, açucara. É. E aí, pra você tirar, ou você aquece, né? Ou você enfia um pau aí dentro, certo. Mas o certo é você poder tirar com uma colher de lá de dentro. Mas onde eu vou achar essa vasilha? Aqueles potes de palmito, né? Boca larga, tem que caber uma colher aí pra entrar aí dentro. Caber uma colher. É. Nossa, eu comprei esses vasilhas, mas é que eu não comprei muito, eu comprei 10 desses, 10 e meio litro. Porque tem pessoas querendo meio litro também. Tem pote de plástico de boca larga também. Aonde eu acho, Chico? Aí eu vou comprar. Você conhece a internet? Sim. Mercado Livre? Sim. Bota lá, pote de plástico de boca larga. De boca larga? É. Nossa, mesmo. Vou fazer isso. Pra você, 1 quilo de mel dá mais ou menos 700 ml de mel. E aí, é se você quiser 1 quilo. Isso aqui deve ter quase 2 quilos, né? Esse aqui tem 1,580 kg. 1,580 kg, é. Isso aí. Vai lá, vamos ver. 1,580 kg. Marival fazendo suco de goiaba com goiaba de verdade. Isso. Isso aqui é a melhor bebida que você podia dar pra mim, isso aqui, viu? Maravilhoso. Corante condensado, você já tomou? Ou não? Mas ele gosta, precisa ver se ele gosta. Agora eu vou mudar de assunto, então. Não, ele não faça gosta do seu doce. Jeito, velho. Ele não bota gosta seu... de muito doce. Não, então não. Vai ser leite condensado. Mas bota pouco. Não, pode botar, mas bota pouquinho. Pouquinho. Ah, ele... Não, esse açúcar não, meu filho. Aquele mais purinho que a gente usa. Esse aqui é bom pro açúcar. Não. O que é mais purinho? O açúcar, eu uso desse, Chico. Esse marronzinho, dizem que tem menos química. É, dizem que tem menos, é. É o que eu gosto de usar. Isso é, eles falam cristal, né? Não. Demerara? Demerara. Demerara, né? É. Então. Esse vamos lá ver as roupas, pode deixa pôr. O Marival fazer aí. Eu fui dar palpite, pronto. É, a jarra do suco. Essa é o tamanho da nossa jarra. Deixa eu ver quantos litros vocês tem. Vocês não tomam uma jarra dessa por refeição, né? Não, gente? Não, a gente por favor, né? Não, a gente tem pra. Quando vem visita. Quando vem visita. Ah, então tá bom. Isso. A visita toma muito. Nossa, né? Minha tábua, gente, eu tô namorando essa tábua. Ai, meu Deus, que cheirinho de madeira. Que delícia, ai, né? Meu Deus, que delícia. Eu também gosto dessas coisas. Obrigado mesmo. Abençoe. Roupa. Bora pra roupa. Eu vou abrir essa porta aqui pra clarear o. Vai entrar uma clareada. Clareada, né? A luz você pode apagar. Pode. Eu prefiro, porque ela dá uma interferência ruim. Ah, tá. Então. Eita, eu tô louco pra ver essa bermuda. Abre? Abre, lógico, Sérgio, eu vou experimentar. Você acha que eu não vou experimentar, Carminha? Eita. Eu quero. Eu fico aqui atrás das câmeras, mas eu gosto de aparecer na frente também. Vamos fazer propaganda. Escuta, você. É o quê? Você faz isso aí pro povo, se eles encomendar, não? Sim, faço. Nossa, claro. Isso aí você fez pro Marival, não pra mim, né? Você seguiu o tamanho daquela bermuda, cara? Segui o tamanho da bermuda. Não, eu fiz mais comprido, um tantinho não, que você o comprido falou. Não tem problema. Sim. Mas será que eu sou tão grande assim? Não, a gente fez com essa aqui. É, tá certinho? Eu tô... Tá mesmo? Ó, tá vendo? É aí que você mede? É. Não é na boca aqui? Não, aqui, ó. Não é nessa boca aqui? Não, aqui sim, aqui. Mas só que aqui, Chico, aqui ele tem um cordão. Ó. Ah, é. Tá aí, tá bom, é. Ó, você pediu um 2 dedinhos a mais? Não, mas tá bom. Não, mas olhando assim, dá a impressão que é grandona? Dá a impressão que é grande, é. Eu fiquei assustado. Eu falei assim, nossa, eu vou ficar dançando aí dentro. Mas olha. Não, mas eu vou experimentar. A outra tá igual essa? A outra tá igual. Aqui eu coloquei um detalhezinho de couro que é pra ótimo, você. Ótimo, maravilha. Usar. Ficou mais linda que a outra.
Tá. Essa aqui, essa aqui é essa. Ó. Nossa, essa tá linda, hein? Tá linda. Adoro essa cor aí. Adoro essa cor. O cordão é esse. Ótimo, o cordão grosso pra não... Cordão grosso. Tá linda essa bermuda. Muito legal. As duas é linho, viu? As duas é linho. Linho, tecido chique. Chique pra caramba. Chique de doer. Agora o colete. O colete. O colete com forro. Um forro muito lindo. Lembra que o forro desse era dessa cor? Sim. Que não tinha outro na época, eu fiz vida assim. Um forro, alguém vai ver? Agora eu vou usar esse colete nas minhas gravações, porque daí eu posso levar bateria, celular, tudo aí dentro. Nossa, Chico, cabe tudo. Cabe tudo, cabe é? Não, tudo, na hora que eu vi, tudo. Eu falei, isso aí, Chico, é o que eu tô precisando. Cabe tudo e mais um pouco, Chico. Olha o cheirinho. O couro é como aquela tábua de madeira. É, tem. É um cheirinho. Eu também gosto desse cheiro. É um cheirinho tão chique. Sabe quando abre livro novo? Eu gosto de cheirar também. É, Chico. Carminha, você vai segurar aqui pra eu experimentar? Vou. Então, é só olhar aí, né? É só olhar, é. Fica aqui, você fica aqui, onde que eu tô. Isso. Pronto, aí eu tenho que pôr... Não, eu tenho que aparecer só. Tá aparecendo você. Tá aparecendo? Tá. Tá aparecendo comigo mesmo? A cabeça... Aí, esse quadradinho tá bem no seu rosto. Isso, é o quadradinho tem é, que é tá o quadradinho. No rosto, é. Vamos abrir aqui. Nossa, nos comentários as pessoas falaram... Nossa, esse colete é a cara do Chico. É a cara, é, com certeza. Meu Deus. Não, vou mostrar pro povo aqui, ó. Primeiro cheiro, delicioso. Cheiro, couro puro. Escuta, ó, não, acho que tem que ficar assim, né? É, aí. É, porque senão eu tô no canto. Aí, ó. Eu tenho que ficar no meio, não é? No meio, aí. Aí. Gente, o acabamento tá super, parece daqueles de loja que você compra. Eita. Tá maravilhoso, gente. Muito bom. Leve, não é aquela coisa pesada. Você ajustou melhor pro meu tamanho, né? Porque aquele outro eu acho que tava maior que esse, não tava? Ajustei. Tá maravilhoso. Ajustei. E eu acho que eu vou usar aberto assim, porque eu não gosto de nada muito fechado, a não ser que esteja frio. Aqui, isso aqui vai caber o meu celular. Olha. Minha chave do carro. Não, a chave do carro é no outro. Em cima. Em cima, esse aqui. Aí. Esse aqui. Isso. Chave do carro. Ah, você fica indo pra cá, eu vou pra cá. Aí. Aí você está bem minha no meio. Carteira. Não, o quadradinho tem que estar na sua cara. Aí, não, agora não, deu. Não. Você está no meio da câmera. Você está no meio. Você está no meio da câmera. O que mais que eu tenho aqui? Tem bateria. Bota aí. Vou botar as baterias aqui. Posso... Vai colocando. Vai botando as coisas aqui, ó. Vai botando. E ainda tem mais bolso aqui. Tem. Ainda tem mais bolso aqui. E tem o bolso do meio. Tem que do meio que meio. Não, esse zip aí. Esse aqui também esse, é um bolso. É. Gente do céu, dá pra caber pente, escova tudo. De dente. Escova de dente. Dá pra caber tudo. Sabonete. Aqui não tem bolso? Não. Então não tem nada secreto, isso aqui é não tudo. Não tem nada secreto, tudo à vista. Gente, eu adorei esse negócio, Carminha, agora... Mas feche pra ver, vamos pra fechar. Ver como é que ficou. Vocês vão ver eu usando isso nos próximos vídeos, porque esse negócio de fechar não é comigo não. Não gosto de chave, não gosto de cerca, não gosto de muro. Ah, é até aqui, né? Pronto. Depois eu vou ver como é que eu tô, né? Tem um espelho ali dentro. É? Não, tem. Eu, preciso, eu tô me sentindo... O importante, roupa pra mim, é importante eu estar sentindo que a roupa tá gostosa em Nossa, mim. Nossa, ele ficou muito... Como bem. Fica para os outros, eu não sei. Muito. E ele tá do tamanho meu. Do seu tamanho. Perfeito. Vira as costas. Chico, vamos lá no quarto, no espelho, pra você ver. Vamos lá. Vamos no nosso quarto aqui, ó. E eu vou filmando. Aqui. Tá filmando, carinha? Tá filmando? Aqui. Tá filmando. Pronto. Aqui. Nossa, ficou melhor que a encomenda, Carminha. Mas ficou ótimo, maravilhoso, Carminha. Nossa, muito bom, Chico, ficou lindo, tá bom. Tá muito joia, gostei. Eu, ó, que nem eu falei, o que é importante é ele ficar bem vestido em mim, né? E a beleza é secundária pra mim, mas eu tenho que reconhecer que eu fiquei mais bonito com isso aqui. Agora eu vou experimentar a bermuda. Não, deixa ele, que a bermuda vai combinar com ele. É. O quê? A bermuda vai combinar com ele. A cor da bermuda. É, mas é bermuda de colete, você não acha que é meio demais, não? Porque você vai botar o colete com o quê? Com jeans? Não, o colete, sabe por que eu quero esse colete? Pra quando eu estiver gravando, eu poder enfiar um monte de bateria. Mas você não vai usar bermuda quando você estiver gravando? Talvez, é. A bermuda, então, a bermuda da cor do colete. Tô com calor, Carminha. A bermuda da cor do colete. Esse colete vai ser melhor no inverno, porque... Eu tenho que lembrar de tudo, porque tem tanto bolso aqui. Não é que eu vou botar aqui? Tem tanto bolso aqui nesse lugar que eu tenho que lembrar.
Ó, tem 1, 2, 3, 4. Maravilhoso. Ó, tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 bolsos. É assim que eu gosto. 8. Agora eu vou pegar a bermuda lá. A bermuda. Vou pegar a clarinha, Marival. Pega a clarinha. A clarinha. Isso aqui é lindo, viu? Sim, nossa. Chiquésimo. Deixa eu ir lá no banheiro. Vai lá no banheiro. Você vai ficar gravando aí? Não, pode desligar. É? É. Então tá. Tá gravando, Caminha? Tá gravando. Tadã! Perfeita. Eita, perfeita. Perfeita, aqui ó. Ah. Super bem vestido. E o bolso, Chico? Tá bom o bolso? O bolso tá bom também, ó. Eu fiz compridão. Bolso, isso, tem que ser bolso grande mesmo. Não, o lateral. Esse aqui? Esse. Ah, legal. Com isso. Fundo. É importante mesmo, porque bolso curto, a chave cai, o celular cai, a carteira cai. Vira as costas pra ver como é que ficou. Nossa, Chico, ficou em cima. Super bem vestiu. Tá maravilhoso. Super bem. Nossa, eu acho que eu vou ficar com essa. Quer ver a fica, outra, Chico? Fica com ela, fica. Não, eu vou ficar já com essa. Fica com ela. É igual, é igual. Ele falou que é igual, não precisa não. É tudo não. Igual. E olha, combinou, gente, ó. Combinou. Agora, botar o colete aqui também. Vamos botar o colete, bota vai, o colete, que a Carminha bota. Tá querendo. Onde é que eu larguei ele? Cadê o colete? Ah, esse aqui. Bota o colete. Só que eu não vou ficar com esse colete hoje, que tá muito quente. Muito quente. Ah, tá escuro. Agora deu? Tá escuro. Isso, isso aqui é melhor aí. Aqui, ó. Chique! Nossa, Chico, você ficou muito chique! É lógico. Olha, que da hora! Nossa, garoto propaganda! Garoto propaganda é seu, né? Gente, não faça na sua casa, encomenda a Carminha que ela faz. E olha, ficou perfeito, maravilhoso, não posso falar nada. Fala que a bermuda de linho é pano bom. É, pano, bom, pano chique. Mas você vai ter mais isso pra fazer pras pessoas? De linho? A pessoa, é a pessoa, caro, né? A pessoa pede, eu vou lá na cidade comprar. É? É. Mas linho é caro, né? Um pano é caro, caro, né? É caro. Gente, maravilhoso, é caro. Ó. Isso aqui, se lá, ele tá engomado esse linho, tá? Tá engomado. Se lavar, ele vai ficar aquele bem molezinho, né? Molezinho. Chico, o... Ó o perfeccionista Chico, aqui. É. Chico, esse marrom, ele é mais molinho. Nossa, ficou lindo, Chico. Lindo, é lindo, lindo. Viu, Chico? Ele é bem molinho, bem mais é molinho esse. Né? Gente, mas ó, Carminha, obrigado. Que bom que você gostou, já meu tá, Deus. Já acertei com você? Já paguei? Você pagou adiantado, você pagou então tá até bom. Demais. Então tá bom. Não, mas tá bom, eu tô feliz, isso que é importante. Tá feliz? Muito, muito. Obrigado. E vou ficar usando essa bermuda aqui já. Vai, vai. Só não fica. Posso esquecer de levar na hora de ir embora, né? Uma outra, né? É. Não, não, eu vou dobrar tudo e colocar na sacolinha. Tá bom, beleza. Essa aqui é a que veio de esse modelo. Esse era o modelo. Ó, é. eu já fiz o molde. Ah. Eu já fiz o molde dela. Já deixei guardadinho. Aí as próximas que você quiser, eu já tenho já o molde. Encomendo. Eu beleza. Já tenho o molde aí. Só que agora que eu tô vendo que tem um detalhe. Ela tinha bolso dos dois lados, né? A senhora ah, fez é, só de um. É verdade, nossa. A próxima que você fizer vai ser com dois, viu? Ixi, Chico, é mesmo. Porque o meu negócio é bolso. Meu negócio é bolso. Ai, eu deixei um lado sem bolso. Você deixou um lado sem bolso. Meu Deus. E, aí a mão vai ficar escorregando aqui e não vai, vai ter bolso. Vai, mas tá bom, não tem problema. Não, mas se você quiser eu faço um bolso pra ela agora. O quê? Você vai embora com ela com bolso. Jura? Quer? Juro. Faz? Faço. Então eu quero. Faça na preta, depois na hora de terminar faço nessa. Faço, faço. Mas o que, que nós vamos fazer agora? Vocês querem almoçar? Vamos comer, vamos comer o bucuzá. Ela tá com fome hoje? Vamos comer o bucuzá. Ô Marival, mas é sério, por que, que ela tá com fome a essa hora? Não é nem meio-dia, acabamos de tomar café. É que ontem nós almoçamos, era meio-dia, né? Meio-dia. Aí ela tinha uns afazeres pra fazer e acabamos nos jantando. Esqueceu de jantar. Aí fomos dormir tarde, dando uma arrumadinha na casa, vocês alguma coisa costuma. Assim. Não, nunca sabe? Janta. Então vamos aí. Fazer sua vontade, Camila. Vamos, vamos. Vamos lá comer. Vamos. Depois nós mexemos com essas coisas. Isso, isso. Vamos comer. Depois nós fala da cozinha. Da cozinha? De barro. Pode, porque senão você vai falar da cozinha com fome, acho que não presta, não, né? Não, não, não. Então não. Então, beleza. Então vamos. Vamos pra cozinha comer. Carminha, mas ficou muito chique, viu? A bermuda. Ah, você tirou pra pôr o bolso? É, eu tirei pra pôr o bolso, é. Tá. Nossa, esse suco tá divino. Tá gostoso? Meu Deus. Imagina. Quer provar? Depois. Vou comer primeiro, vamos usar. Tá, tá bom. Então vamos sem dúvida começar. Ela falou assim, oh, meu Deus do céu, tomara que o Chico goste, viu? Dá bem. Mas dá por que eu não ia gostar, gente? Tá super bem feito, tá no tamanho certinho. Não dá pra não gostar, meu Deus. Né? Tá tudo lá? Tá. A concha pra tirar? Não, falta pegar a concha. A concha, vamos pegar uma concha.
arrumaram aqui pra nós. Pra nós comer. Eu vou pegar. Isso. Olha o cheiro. Nossa, meu Deus, que cheiro cheiroso. Cheiro cheiroso. Opa, bem-vindo. Ai, meu Deus. Cheiro vai ligar, vai. Os cachorros vão comer bem hoje, né? Vai. Você quer comprar uma pimentinha, Chico, mas você não gosta, né? Ah, não, mas eu quero sim. Hoje eu vou querer. Você quer ardido ou meia? Meia. Você não pôs água aqui não, né? Eu não. Ah. Ah, não, não pôs não. Não pode pôr água. Depois de pronto, nem por pode. Que você achou que eu tinha posto água? É, eu achei. Achei um tanto de caldo. Mas tá bom. Olha o cheiro, meu Deus do céu. Vendo? Esse é um... Eu vou querer ver você fazendo seu prato primeiro, que você é que tá mais faminto, né? É, então, deixa eu fazer já. Eu já tô fazendo meu prato. Gente, matando a vontade lá do... Deixa essa aqui pro Chico, né? Que é mais fácil. A do norte. Escuta, Camila, você costuma comer isso aqui de vez em quando, aqui no sul, não? Ô, Chico, acho que esse aqui é o quarto que eu faço aqui. O quarto? A quarta vez, é. Então, em quantos anos? Hein? Sabe por quê? Em 25 anos. Sabe por quê? Isso aqui é uma comida que você tem que fazer de bastante... É, porque não é bom você fazer de pouco, não, né? E de bastante pra mim, mas meu velhinho vai, não vai ser bom. Então eu gosto de fazer quando vem pessoas, e nem todo mundo gosta, nem todo mundo conhece, Chico. Sim. Mas isso aqui é muito bom. Ó, gente, essa carne aqui com essa gordurinha não faz mal não, viu? Porque não, isso aqui... de pouco não faz mal não. Não, gente. Não faz. Aí eu boto logo um bocadão. Aí, ó. Olha o tamanho do meu prato. Bastante. Vai lá. Aí eu como de colher, viu, gente? Pô, mas isso tem que comer de colher mesmo, né? Eu como de colher. Porque essa carne deve estar macia, né? Ah, muito boa. E essa carne tá muito boa. Ah, o coentinho. Oh, meu Deus. O coentinho. É o coentinho. Vamos botar um coentinho por cima. A gente põe assim o coentinho? Falou no vídeo. Geralmente as mulheres comem por último, né? A esposa. E hoje a carninha comeu primeiro. É. Então, deixa eu falar. Não ponha lá na panela, porque azeda, viu, gente? É bom o coentinho você pôr no prato. Na hora. E acho que ele fica mais saboroso. E né? Deixa eu falar, nem todo mundo gosta do coentro na comida. Então, você vai fazer uma visita, deixa aqui, né? Aí cada um serve do... Cada um serve do, isso. Se quer ou não quer, né? Se quer ou não quer. E o quanto quer. E aqui, ó, deixa eu ver. Tá quente, hein? Quero ver se vocês vão achar bom de sal. Não tá com pouco sal pra você, não? Se eu tivesse colocado mais sal, eu tinha estragado. É mesmo? É. Então por que você achou que tava bom? Não sei, faltando? Na hora eu achei que tava faltando. Mas se eu tivesse... Eu acho que, Chico, você falou tá bom. E outras, aquele sal grosso, aí ele acabou derretendo. Ah, lá. Pode ser. Demorou pra derreter, né? Segura a câmera pro Chico fazer o prato dele. Não. Depois eu vou botar ela pendurada ali. Ó. Oh. Vai lá, Marival. Experimente aí que eu quero ver. Marival vai usar uma pimenta, né? Você já comeu isso aí, Marival? Já, nós já fizemos várias vezes aqui. Ela falou que foi quatro. A gente matava porco aqui e comia. Ah, era porco seus. Tá bom de sal? Tempero? Tá 10. Aprovado? Tá ótimo. Ó, gente, muito façam bom. Nas suas casas. Faça e coma, porque aqui não sobra. Legal. Bom, isso deixa é eu bom. Colocar a câmera aqui. Alguém tá me assoprando aqui, que esse vai ser um dos pratos que vai ter no restaurante rural. Vai chamar como? Não sei, vamos inventar um nome. Restaurante um nome. Rural. É, nós vamos criar um nome. Rancho da Carminha e do Marival. Rancho da Alegria? Rancho da Alegria. Parece um nome um pouco de circo, mas tudo bem. Depois a gente dá o nome. Vocês podem dar sugestão nos comentários também. Também. Gente, tá maravilhoso esse negócio. Tá muito bom. Sabe aquelas comidas que levanta defunto? É isso aqui. O cara trabalhou o dia inteiro virando massa, virando concreto. Pode comer isso aqui que vai repor as energias, viu? Delicioso. Caminha, obrigado. Marival, obrigado. Thank you.
E aí, Carminha, vamos falar do restaurante? Vamos. Agora que nós estamos de barriga cheia, comemos esse delicioso munguzá. Conversamos, foi muito, né? Isso. Vou falar dos projetos aí. Fazer o projeto. Vamos lá, então. Na área. Vamos na área. Passa por lá que é melhor. Ah, porque tá ruim de andar aí? Tá ruim de andar? Ah, mas eu quero vir por aí. Tira os pau do meio, amor. Tira o pau do meio. Mas não tá tão ruim assim, né? Não, dá pra passar sim. É que tá uma gambiarra de madeira aqui, de lenha. Acho que ele não quer mostrar bagunça aqui, né? Ah, vamos mostrar bagunça. Deve ser isso. E a gente aceita... Sugestões? Sugestões. Pra tirar essa bagunça daqui. Palpites construtivos, né? Isso, isso mesmo. Carminha, o que é isso aqui? É figo? É doce de figo. Estragou. Estragou. Ele tava assim com uma semana de pronta pros cachorros. Sabe o que eles comem doce? Eles comem? Os cachorros comem doce, comem fruta. É, fruta eu sei, mas eu sei se doce é bom pra eles, não. Mas eles gostam. É bom, gostar eu sei que eles gostam. Que nem a gente também gosta, mas que não vai bem, né? Né? Então, Chico, é... E aí, conta a história, vamos lá. Então, a história é o seguinte, a gente tá tirando, cuidado nos pau aí. A gente tá tirando esse barranco, tá fazendo um platô, ó, daqui até lá no fundo. Esse platô vai ser pra estacionar os carros? De lá até aqui, mais ou menos, vai ser para estacionar. Acho que vai caber uns 20 carros. Mais ou menos, né? Vai caber uns 20? Acho que não cabe, não. Não? Uns 10, vai. É. Tá, uns 10. Talvez seja esse o limite que a gente vai atender. É, que vocês consigam atender. Por porque dia. Cada carro vem 2, 3, 4 pessoas. 5 pessoas. Já é bastante, 10, 5, né? 50, isso. É. Vai ser o limite. Vai ser isso. E ali no fundo, Chico, vai ser a cozinha de barro, de pau a pique. Uhum. Também eu pretendo, primeiro lá no fundo, 2 quartos com banheiro, tudo de pau a pique, chão batido, cama, rede. Isso aí é para quem vier de longe e quiser posar para um dia para o outro. Entendi. Vai ter uma estadia. Vai ter aquela pessoa que vai chegar aqui e vai falar assim: ai, mas aqui é um pedacinho do céu, não quero ir embora hoje. Tem Sim. lugar para ficar? Tem. Tem 2 quartos lá no fundo. Essa é a nossa intenção, né? Legal. Tá, lá pro fundo. Mas primeiro a cozinha vai ser... A cozinha vai ou ser ou vai fazer tudo junto? Vamos ver, né? Depende, né? Depende. Tá. Aí pra cá que vai ser a cozinha. Essa cozinha vai ser uma cozinha grande, bem espaçosa. Com fogão a lenha bem grandão no meio. Isso. As pessoas vão chegar, vai se servir à vontade. E né? Vai sentar por essa varanda fora aí. E vai sentar por essa varanda fora. Aqui vai ter a nossa intenção também. Sabe uns quiosquinhos que faz de... É junco aquilo, amor? Quiosque. Tem obreiro, é junco. Ou sapê ou aquele sapê, outro sapê. Que tem... esqueci, é... Como é que chama aquilo lá? Aquela piaçaba. Cuidado aí, cuidado. Não, tô vendo. É, não sei. Piaçaba é da Bahia. Aqui é sapê. Aqui é sapê. Então, aí... Se não der tempo de fazer agora, que a gente quer fazer logo, vai se servir. Essa varanda a gente vai tirar tudo isso aqui. A gente tem mesa, tem cadeira à vontade, para as pessoas se acomodarem. E esses quiosquinhos é para as pessoas ficarem também no almoço ou depois do almoço, é isso? É. Bota uma rede também, umas Bota redes. Uma rede. Já pensou? Então, as redes a gente quer esparramar a rede aqui por essa área fora. Uhum. Tipo, da coluna para a parede, uma rede. Da outra. Legal. Rede, nós temos bastante, nós devemos ter umas 4, 5 aí, vai comprar mais, né? E a gente quer fazer aqui, gente, é um espaço rural, onde você vem da cidade, onde você vai descansar a tua cabeça, onde você vai poder tirar o seu sapato, vai poder pisar na terra, sentir a energia da terra, sentir um pouco da natureza, que o povo tá cheio de São Paulo, né? É isso aí. Não é de São Paulo, é cheio de cidade. Então aqui vai ser um espaço para a pessoa descansar, principalmente a mente, passar um dia agradável e ainda leva de brinde o passeio na Pedra da Onça. Ah, é? Com direito a DR lá, se quiser, né? O espaço é ideal, né? Escuta, gente, você já está funcionando? Vocês vão considerar que está funcionando ou não? Como é que é a história? Na nossa mente já está funcionando. Já está funcionando. Na não, mente. Mas se alguém quiser, porque do jeito... Eu falei para vocês que do jeito que está, dá para vocês receberem 5 pessoas aí, tranquilo. Dá. É uma família, né? Isso. Então, inclusive... Mas você acha que é cedo? O que você acha, não, já, Marival? Não, já pode. Eu acho que é uma boa, Chico. Já Caso dá, a né? Se pessoa queira vir, pode...
pode vir. Então vai avisando antes, né? Isso, avisando antes, né? O telefone vai estar na descrição. Sim. E a comida vai ser única, né? Preço único. Isso. E aí, assim, ou um munguzá, ou uma... Que é que galinha você caipira, uma galinha caipira, uma feijoada... Vai ter o mucuzá, vai ter o rubacão. Mas é um só que vai ter, um prato só, né? É, eu não vou poder, porque eu e meu esposo não vai poder fazer muitas variedades. Certo. Porque é muito trabalho pra gente. Ó, vai ter a feijoada, vai ter o mucuzá, vai ter o rubacão, vai ter... O que é mais? O que Deus se prepara, né? É, a gente vai... Uma galinhada... Você nunca fez? É isso? Não, mas eu vou aprender. Então, mas eu achei que você nunca tinha feito, você estava pensando. Não, quando que eu... Não, a galinhada é simples, é muito simples de fazer. É a galinhada é a galinha normal? Não, caipira? É galinha com arroz. É assim, é um. Eu nunca fiz. Um arroz misturado com um monte de pedaço de galinha, bota ervilha, bota cenoura, bota todos os temperos ali, é isso. Isso aí que a gente chama de galinhada aqui. Galinhada. Tem a quirera que a gente chama aqui também. Que eu também nunca fiz. Quirera é aquela xerém. Eu conheço. Xerém de milho. Xerém de milho. Sim. E aí você bota ou carne, ou bota frango, e bota todos os temperos. Sim. É isso aí. Se você quiser, eu posso te dar um curso depois, sim, tá bom? Quando terminar a gravação. O palpiteiro, gente. Não, mas vamos ver muito na prática. Bom, sim. Quem quiser, assim, tipo, tem umas 5, 6 pessoas. Liga pra vocês, liga, né? E combina aqui. Isso. E aí é do jeito que tá, é no estado, né? É do jeito que está. É do jeito que tá. Isso. É pra vocês curtirem a coisa do jeito que é, isso, né? Isso, do jeito que é. Mas eu... Esse é o início. É o início, é. Isso. Aí vocês vão ajudar com o início, né? Quem vier aqui vai colaborar com isso, obras da construção. Isso mesmo, isso mesmo. É isso aí? Carminha. É isso aí. Então, gente, eu acho que agora chegou a hora de nós agradecermos, né? Uhum. Eu primeiro agradeço vocês sempre me receberem super bem aqui, você e Marival. Uma comida maravilhosa, hoje especialmente gostosa. Eu como pouco mesmo, né? Vou levar pra casa, vou comer de novo lá em casa. Vou botar com arroz dessa vez, pra render. Mas eu queria deixar vocês livres aí pra agradecerem, porque vocês me falaram que tem diversas pessoas que estão entrando em contato com vocês. E assim, né, como se fosse reflexo da nossa boa energia que nós estamos mandando. Tá vindo de volta para nós, né? Tá vindo de volta. Então, Chico, muita gratidão. Nós estamos sentindo muita gratidão pelas pessoas que estão assistindo os vídeos. Elas estão gostando, estão retornando aquilo que a gente está enviando. Isso que eu te falei. A gente lança para o universo e ele devolve para nós. É o que nós estamos recebendo agora. O carinho das pessoas. Não é só no Brasil, não, gente. É no mundo todo. Eu não vou falar país por país, que é... Mas vou falar alguns. Pode falar. Japão, Estados Unidos, que eu não sei se Estados Unidos engloba Portugal. Não, Estados Portugal Unidos é Europa. Separado. Portugal é Europa, é. Tá, então, nossa, olha. Não tá muito ruim. Não tá Dá muito pra ruim. Dá pra passar no vestibular, hein? Então, França, Inglaterra. Aham, que legal, tudo Europa. Canadá, Michigan. Ah. É, e outras coisas que a gente não lembra. Outros nomes. Outros nomes que a gente não lembra. Que legal, gente. E o Brasil, Oiapoque ao Chuí, estão nos ligando. Que é de lá de Roraima, Pará, até o... Rio Grande do Sul. Rio Grande do Sul, Santa Catarina. Isso é o Brasil todo. Brasil, e nós estamos gratificados por conta disso. Primeiramente a Deus, segundo ao Chico, que é o enviado de Deus para vir até a nós, para acontecer todas essas coisas boas, né? Mas em especial nós queremos agradecer a... Tem muitas famílias, o irmão Jeová, irmão Jeová, abençoado. Já falaram dele duas vezes hoje, hein? Que Deus te abençoe, meu irmão, tudo que você tem feito, sim, pela amizade que o Senhor criou conosco, e que Deus te abençoe você e sua família, irmão Jeová. E que essa cirurgia que você vai fazer transcorra na mais perfeita paz. Que Deus possa ter um encontro, te libertar. Amém. Dá muita força para o irmão. O irmão sabe do que nós estamos falando. O irmão mora dentro do nosso coração. O irmão Rubens também, que está enfermo. Que Deus possa ir de encontro a ele. É, a mãe do Chico Abelha fez uma cirurgia. Amém. Vamos apresentar aí nossas orações. Né? São nós, como toda a Irmandade. E apresentar na mão de Deus, para que Deus faça uma obra na vida dela também. E apresentar o nosso querido Chico Abelha também nas mãos de Deus. Porque ele é um instrumento guiado por Deus. Que através dele, a palavra de Deus está sendo pregada nos quatro cantos do mundo.
assim, a gente não vê religião, sabe? Nós servimos a Deus, e Deus é um Deus que está em todo lugar. Está no Espiritismo, está dentro das igrejas, está em todo lugar Deus está. Então não podemos falar que Deus não tem obra naqueles que estão em outro lugar, porque Deus tem. Isso e aí. A obra quem faz é Deus. É isso aí, Marival. Continue assim, Chico, sendo esse instrumento na mão de Deus, que esse Deus só tem que te abençoar, sabe? É, muitas perguntas. Chico é nosso irmão? Sim. Ué. Não é filho do mesmo pai. Não foi batizado ainda na graça santa. É o filho do mesmo pai, do mesmo Mas Deus. Mas Deus está na vida dele. Sim. E queremos agradecer a todos. Legal. Todos mesmo. Fala mais você, irmão. Vocês não querem cantar um hino? Não sei, eu ia falar. Eu acho, vamos encerrar, porque toda vez que a gente encerrou com um hino, eu acho bonito. É, nós ia. Nossa, eu ia não pensa muito, é o primeiro que apareceu. Não, você estava duas um vezes, negócio. Você estava cantando ali na hora que eu estava. É o hino 7. Deixa eu pegar o hino agora. Canta aí. O hino 7. É. Pega o hino 7. Vai cantar aqui fora? Mas vamos para a sombra, né? É, porque agora bateu só. Nossa, eu tinha uma coisa importante para falar. É. Eu tinha uma coisa importante. Ela não quer ficar no sol. Marival. Não, eu tinha uma coisa importante. Marival começou a falar e passou. Era o que, Jesus? Quando é importante, a gente não esquece, Caminha. É. Se for importante, virá. É. Virar. Então, a gente falou do irmão Jeová. Era para falar que isso aqui ia cobrar não sei quanto. E aí apareceu alguém que precisou de terra. Lembrei. Era isso, não? Lembrei. Gente, o primeiro vídeo que foi feito, que o Chico gravou conosco, sabe aquela alegria, aquele sorriso que eu transpareci e tudo? Estava saindo uma depressão, gente, estava saindo uma depressão. Quando eu falei com o Chico, que ele falou, estou indo na tua casa, é como se eu recebesse uma injeção de ânimo. E essa injeção de ânimo me tirou da cama. A louça que eu não lavava há dias, há meses, meu marido que eu cuidava de tudo. Levantei da cama e falei, amor, vamos limpar a casa que o Chico está voltando, está chegando. E fomos, e sabe, é como se eu recebesse uma injeção de ânimo. Uma injeção de energia, sabe, de vitamina. E ali eu virei um furacão dessa casa. Que legal. Primeiro vídeo, nem parecia que eu estava saindo da depressão. Mas assim foi. Você já tinha saído, e daí, né? Pra cá, que foi uma coisa mágica. Mas eu tava bem acamada quando eu falei com você, na sexta-feira. Você falou, tô indo amanhã. Não, Chico, amanhã não. Nem eu imagina. Você falou, você pula um dia, né? Se minha cara tá feia hoje, imagina aquele dia. eu costumo falar que a mente do depressivo é assim. Ela quer o sapato, mas ela acha que o sapato tá lá na geladeira. Ah, cadê o frios? Ah, eu acho que o frios deve estar lá pro quarto, no meio dos... É assim, o depressivo, ele não é... assim, preciso igual a mente que tá saudável. Ô, né? Carminha, já que você tocou nesse assunto, né? É, eu acho bacana você ter a coragem de falar isso, porque às vezes a gente quer passar para o mundo a imagem de que a gente sempre está bem, né? Ah, não. Mas assim, para ver que as pessoas que estão bem têm momentos de dificuldade, têm momentos que estão lá embaixo. Com certeza. E o que você acha, né? No seu caso foi a gente ter combinado que eu viria aqui e tal. Isso. O que você acha que a pessoa tem que fazer quando ela estiver lá embaixo? Para ela... Primeiro, eu acho que a pessoa tem que saber, isso vai passar. Sim. Não é eterno, sim, né? Mas qual que é o movimento, o que que ela precisa fazer da força de vontade dela para sair daquela condição? Se olha no espelho e fala assim, poxa, eu existo. Eu mereço. E a vida que eu tenho que viver, não é o meu vizinho que vai viver, é eu que vou ter que viver ela. O caminho que eu tenho que trilhar, não é os outros, sou eu. Como é que eu vou trilhar esse caminho? Dando o primeiro passo. Sim, é esse o primeiro passo. A depressão, ela vem para qualquer idade. Por isso que eu te falei. A depressão, ela vem para qualquer idade. É jovem, é idoso. Qual foi o primeiro passo que eu dei? Comecei a pensar, eu digo, meu Deus, eu mereço. Eu já trabalhei muito, eu já sofri muito. Não é possível. Nessa idade eu vou deixar a depressão tomar conta? Não, eu não posso. Como eu falei para o médico, não, doutor, eu vou matar a depressão. Ela não vai, porque ele falou, ela vai te matar. Então, não, tira da sua cabeça que a depressão não vai te matar. Glória. Ponha na sua cabeça que você tem que dar o primeiro passo. Não espere que o outro dê o primeiro passo. Quem tem que dar é você. Se olha no espelho, se ame. Independente de você estar gorda, magra. Ah, mas estou gorda, estou feia. Tá não, filha. Se ame. Deus te fez dessa maneira que Ele te quer. Sabe? Tem muitas que estão... Ah, eu vou fazer isso para ficar mais bonito, para ver se eu melhoro o meu autoestima. Você já tem uma beleza natural que é você, é o ser que você é, sabe? É o ser vivo, ser humano que você é.
Tá? Você tem tudo para ser feliz. Dê o primeiro passo. Creia primeiramente num superior chamado Deus, que é o teu condutor, e bota e dá o primeiro passo. Porque a depressão, ela existe, mas não é eterna. Você pode sair dela a qualquer momento. Toma uma decisão na tua vida. O e Carmin, mata a depressão. O Carmin, sabe que quando eu te perguntei, eu pensei numa coisa mais prática. Eu sou uma pessoa, sim, prática. Eu acho que eu nunca fiquei deprimido de um tanto que me impedisse de ter uma vida normal, né? Mas eu imagino, assim, se uma pessoa está deprimida, ela vai ficar no quarto, não quer conversar com as pessoas, não quer sair. Então, eu penso assim, reúna todas as suas forças, vai dar um passeio, faz uma corrida. Esse é o primeiro passo que a pessoa vai então, dar. Então, será que não funciona isso? Sim, é o primeiro passo. Se eu ficar deprimido, eu já dei essa informação aqui pra mim, assim. É o primeiro cai passo. Cai fora, sai desse buraco aí, filho. É o primeiro e passo. E vai encontrar a pessoa na rua, porque já teve muitas oportunidades, que não é que eu tava deprimido, eu não tava ótimo. Sim. Aí eu não tava bem. Aí eu encontro uma pessoa no comércio, um balconista, e o balconista me dá um bom dia com um sorriso e me atende bem. Eu já ganhei o dia, já saí do buraco onde que eu tava. Certo. Então, ir ao encontro do outro, que eu acho que é isso que o depressivo, se ele der esse primeiro passo, pode ser que ele encontre uma luz, não é não? Pode ser? Você concorda comigo? Sim, eu concordo, mas o primeiro encontro que a pessoa tem que ter, Chico, é consigo mesmo. Sim, mas é um encontro, fala assim, ô, sigo mesmo, sai desse buraco aí. Ó... Você, anda, você, fica parado aí, não. Você veio para você. Você tem uma história, você tem um livro para escrever nessa vida. Isso. Independente de você botar no papel ou não, mas você veio para cá, você tem um livro, você tem uma história para seguir. Então levanta, sai daí, sacode a poeira e embora. Esse é o primeiro passo. Encontrar o balconista que deu um bom dia, maravilhoso. É, mas eu tive que sair de dentro de casa. Você se deu eu ficasse lá, eu você nunca deu... ia encontrar. Isso, você deu o primeiro passo, você saiu. Que eu acho que nessa hora, a gente precisa do outro. Com certeza. Eu acho isso, né? Com o certeza. Outro parece que a gente junta ali e pega carona numa coisa boa do outro, né? Porque se a gente tá mal... alguém teve uma coisa boa para dar para nós, eu não sei. Verdade, verdade. Eu sou inocente nessa história porque eu não posso dizer que eu nunca fui deprimido. Graças, né? Graças a Deus. Então eu tô dando palpite e perguntando para quem já passou por isso. Mas, né? Mas é verdade, Chico. É, a depressão, ela é uma tristeza tão grande, Chico, que se alguém perguntar por que você está triste, ele não sabe te responder. Não sabe. Não, estou triste, mas por quê? Não sei. É, mas essas horas, será que adianta saber o porquê, né? Porque o que a gente precisa é voltar para a vida, para o movimento. Não, mas se o depressivo soubesse o motivo que ele está triste, ele ia parar e pensar. Você acha que adianta? Ele ia parar e pensar, nossa, mas eu estou triste por uma coisa tão pequena. Ah, sim, se ele vê que tem gente muito pior que ele e eu que está feliz. Eu estou triste por um negócio tão pequeno, peraí. Mas ele não sabe explicar o motivo que ele está daquela maneira. Então, você perguntou, qual é a melhor maneira? Isso. Dá o primeiro passo. O primeiro passo é você se valorizar, você saber que a tua história, quem escreve é você, não é o teu vizinho, não é o teu esposo. Sabe, muitas das vezes a pessoa está depressiva do lado, mas o esposo está no cantinho dele. Não adianta você ir contar e chorar as pitangas para ele, porque também não vai resolver, ele não vai te entender. Então é você, é entre você, você e Deus. Legal. Faça isso. Vamos lá para dentro, que né? Agora é o vizinho. Foi boa a resposta ou faltou alguma coisa? Bom, foi a sua, né? É a minha resposta. E o palpiteiro já tem minha também. Não, mas, tá, mas é isso não, mesmo. Não, foi legal, é. É isso mesmo. Chico, a gente não sabe, às vezes o que a gente fala é o que o outro precisa escutar, né? Chico, quantas pessoas que me ligam hoje, que mandam mensagem e falam assim, olha, eu estava depressiva, assisti o seu vídeo então, que o Chico Abelha fez, levantei da depressão. Às vezes é a nossa energia que passa. Tomei um banho, cuidei da minha casa, estou cuidando do meu filho, estou fazendo comida, sabe? Então é como você falou, é um precisando do outro, é uma mão dando o outro. Tem pessoas que falam assim, nossa irmã, eu estava tão triste e você me saudou com a paz de Deus. A minha paz de Deus é assim, a paz de Deus, tudo bem, né? É. A gente nem pergunta, a gente pergunta e já responde. A paz de Deus, tudo bem, né? Louvado seja Deus. Então tá tudo bem. Então tá tudo bem. Então, antes da pessoa falar assim, nossa, irmã, não tô bem não, e aconteceu tanta coisa, nós já respondemos. Já nem deixa a resposta negativa chegar. A paz chegar. De Deus, tudo bem, né? Você tá ótima, né? Maravilha. Legal. Dessa vamos lá maneira. Pra dentro que esse barulho aí aqui de fora tá pegando nós, vai interferir no nosso hino. Ai, ai.
Ou pode, se vocês quiserem fazer ali fora, na varanda de lá também, não sei. É, onde vocês preferem? De lá tá mais fresquinho. Você prefere? Vamos então, na varanda de lá. Opa. Tá mais fresquinho. Então, é a varanda do restaurante. Mostra aí onde é que o povo... Ah, aqui ó, aqui que vocês vão comer, gente. Vai tirar essas coisas aí. Vai, claro que não vai ter nenhuma dessa... Nenhuma dessas tralhas, né, Marival? É isso nenhuma, aí. Nenhuma, né? Tirar tudo. Glória a Deus, aleluia. Ó, gente, aqui vai ter rede pra vocês deitar, descansar, que maravilha. Olha que vista linda que tem aqui, gente. Olha que delícia. É isso aqui que vocês vão ver depois do almoço. Pode almoçar na rede também, não pode? Pode, lógico. Se a pessoa conseguir. Claro. Bom, vocês... É com vocês agora, gente. Você sabe, Chico, que eu tava com problema na próstata, também. E... Tá. Beluga. Aí quando gravamos esses vídeos, que você veio aqui gravar conosco, Deus me fez a libertação, me libertou por completo. Não, mamãe, ah, é? Não, chega, chega. Você estava fazendo exame, alguma coisa? Fazendo exame, até, tinha até desconfiança que seria um câncer, né? Mas graças a Deus, Deus colocou a mão dele e libertou. Maravilha. Como tem libertado muitas pessoas, né, que tem ligado pra gente, sabe... E isso é glorificante, porque nós não estamos aqui para agradecer a nós, agradecer o nosso Deus, né? E Deus sabe todas as coisas. Quer falar mais alguma coisa, meu amor? Não, fala que nós vamos abrir um canal, você abre um canal para nós. Vamos abrir o canal, mas assim, precisa ir na cidade para fazer isso, né? Por causa do celular. É, tá o canal, vamos na hora que você conseguir, a gente divulga ele, pode tá. deixar. Ah, tá. Tá bom? Tá bom. O 07? 7. Ah, o 7. Os talentos Jesus nos tem dado, dom celeste de grande valor. Nós devemos com todo cuidado granjeá-lo Grangeai os talentos sobre o muito, Senhor, vos porá. Vigiai e estais sempre atentos, eis que ele é a porta. Repouso da glória sem par. Granjeai os talentos sobre o muito, o Senhor vos porá. Vigiai e os frutos Jesus vai pedir, os talentos jamais escondamos, se quisermos a glória fruir. Granjeai os talentos fora, vigiai.
granjear os talentos. Para uns, Deus dá um talento, para outros, Deus dá dois, três ou mais. Tem aquele que recebe dois talentos, três, enterra, porque é bíblico, e deixa ali como se ele fosse, multiplicasse ali. E tem outros que ganha um talento e granjeia, não enterra. O que é granjear? É você fazer desse talento a mesma coisa que você pegar um... É como se fosse algo que você pega na mão e ele tá ali seco, mas você coloca numa água. A água é vida e ele vai aumentar, ele vai crescer. Os talentos, quando Deus dá um talento para uma pessoa, um talento é um dom. O que é que você faz com esse talento? Você recebeu o talento de evangelizar? Evangeliza, fala de Deus para um, dá um abraço naquele outro que está triste, dá um bom dia para o outro que está abatido, dá um abraço para aquele que precisa de um calor humano, dá um colo para aquele... Tem tanta gente adulta, tanta gente grande precisando de um colo. Dá um colo para aquela pessoa, um colo espiritual, um abraço, uma palavra. Isso é granjear o talento, isso é você fazer o teu talento se multiplicar através de abraçar o ser humano num todo. O ser humano é a coisa mais linda do mundo, criação de Deus. Quando eu falo ser humano, são todos. Somos criados pelo mesmo Pai, para a gente esbanjar esse amor que Ele falou para nós. Tenha, ama o teu próximo como eu te amo. Nossa, isso é lindo. Ser humano é a coisa mais linda. Sintam-se abraçados. Povo de Deus que estão. Povo de Deus da mão, Chico. Oh, meu Deus, sintam-se abraçados. Que essa energia nossa entre no seu lar, entre no seu coração. E te dê assim aquele epa. Dá o primeiro passo. Sacode a poeira, dá um glória a Deus, dá um bom dia, abraça teu vizinho. Sabe aquele que não te dá nem um bom dia? Dê bom dia pra ele. É. Tem aquele que acorda sisudo. Não é que ele tá de mal de você. É os problemas que ele tá passando, por isso que ele tá calado, sisudo. Mas chega ali e fala, bom dia, vizinho. Bom dia, vizinha. Bom dia. Olha, isso quebra qualquer tristeza. Daquele dia em diante, aquele vizinho vai começar a te dar um bom dia, vai começar a agradecer você. Faça isso. Aí. Gente, agora Chico, eu quero... Fale. Deixa eu falar uma coisa pra você. Chico, seus talentos... Mas ele vai falar uma coisa, Chico vai falar. Seus talentos é aquilo que você está fazendo. Sim. Amém. Você está granjeando hoje, de Deus, os talentos que você está entrando na casa das pessoas. Sim. Quantas pessoas nesse vídeo têm mandado mensagem que estavam no leito, não tinha força para nada. Hoje voltaram para a igreja, outros estão curados. Não nós, que nós não curamos ninguém, mas Deus cura. E você é um bem-aventurado, Chico. Nós, né? Porque você... eu também estou dando voz para vocês. Oxe. Né? Nós somos todos instrumentos aqui, nós verdade. Três. Fazemos um conjunto. Deixa o Chico falar o que ele ia falar. Eu não ia falar nada, eu ia falar para vocês darem um abraço para a gente terminar o vídeo. E creia, Chico, a sua mãezinha está lá meio enferma. Tá, mas tá. Mas não tem mais não, que Deus está com ela. Está se recuperando. Tá se recuperando. E assim que Deus preparar, nós vamos lá fazer uma visita. Legal, legal. Tá bom? Nós vamos orar, apresentar na mão de Deus, vamos lá. Já estamos orando. Tá bom, meu amor? Que Deus te abençoe, Chico. Chico é meu filho. Além de amigo, Chico é filho. Um abraço. Meu filho abeia. Aí. Glória a Deus. Eita. Agora nós olha pra lá e faz assim. Isso. Ah. 28. Gente, 38 anos de casados. O quê? Fizemos tudo isso? 38 anos de casados fizemos agora 18 de janeiro. Carminha, deu receita pra sua juventude, porque você tava me falando que você tá com 72. Eu tô com 72, dia 30 de abril. Gente, 30 de abril é meu aniversário. Ixi. Manda um parabéns pra mim. Parabéns, parabéns. Vai congestionar sua caixa 30 postal. De abril, completo. Se eu tiver vida até lá, em nome do Senhor Jesus, em nome do Senhor Jesus, amém, eu vou estar viva. É de 73 anos. 30 de abril, então você é signo de touro. Touro. Ah, eu pensei que você era ariana, do jeito que você é. Sempre pra frente, assim, sempre expansiva, né? Espatifatória. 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 Fala espatifatória, o bolso da minha bermuda. Vamos já lá? Já vou. Legal. Já gente, vou. Obrigado. Deus abençoe a todos. Abençoe amém. Chico. Até o próximo capítulo, então. Amém.
se Deus quiser. Amém, amém. Os cachorros estão soltos. Os cachorros estão soltos, gente. Beluga, aqui, beluga, beluga, tá todo mundo aqui. Bolinha, Filó. Tá todo mundo, olha lá, olha lá. Que Filó? A família toda Filó junta. Quer ser filmada, Filó? Por quê, meu amor? Olha lá. Fala, gente, bom dia. Esse aqui é o mais carente.